Concerto Animal. Sim, senhor, estou aqui. Sim, senhor. Onde é que está o urso? Onde é que está o urso? Amianto. Eu não estudei música. Eu não conheço minhas notas. Eu sou só escravo da música. Eu não tenho tempo para estudar. Não muito. Eu não estudei música. Eu não conheço minhas notas. Eu toco piano e toco de ouvido. É pra já! Copi, copi, copi! Nós temos um novo bebê na casa! É mesmo? Qual é o nome dele? Eu não sei, não entendemos uma palavra do que ele diz. I need love, that's what I crave. I need love, I can't behave. I want somebody here to call me his own. I'm mighty tired of waiting here all alone. I need heaven into your house. I come to cuddle and howl. Please hesitate, take me, I can't wait. Bum, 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 bum,
Até logo, pessoal.